pudesse vir. Tenho muito pra contar. Olá pessoal, vamos fazer mais uma maquiagem hoje? Hoje eu vou fazer um degradê de azul claro para roxo. Acho que vai ficar bem bonito. Eu vou usar primeiro uma sombra da Vult, que é a Pure Shine a 01, que ela dá um efeito neon, que fica meio azulado. Ela parece uma areia assim no potinho, ó. Parece um pão de areia. Mas na hora que você passa, que você vai espalhando, ela vai ficando um azul bem, assim, bem brilhante. Ó, vamos passar do cantinho do olho até o meio da pálpebra. Eu já fiz a pele, passei base, que é aquele filtro solar tonalizante da Atticus 40, que eu gosto bastante, já preserva a pele da gente. Depois eu passei o pó. Passando a base também na pálpebra, ajuda a fixar mais a sombra. A sombra vai durar pelo menos o dia todo. Ó, os dois eu passei do cantinho até o que eu tinha aqui embaixo, ó. E do cantinho do olho até o meio da pálpebra. Olha, fica um branco azulado bem vivo. Agora eu vou pegar um roxo aqui, que é um roxo da Yes. Esse roxo, ele é um roxo bem forte. E a Yes tem umas maquiagens bem pigmentadas, que fica bem bonito. Primeiro eu usei aquele pincel que tem esponjinha. Agora eu vou usar um pincel para sombra mesmo, da ProArt. Aí eu vou bater bem aqui na sombra. E vou passar do cantinho externo aqui, ó. Cantinho lateral para medial. E vou mesclando. E vou esfumaçando para cima. Para quando o olho estiver bem aberto, a pessoa ainda conseguir ver esse cantinho roxo aqui. Que vou falar com a gente, né? Vai ver. Vai ficar bonito. É engraçado que as pessoas, quando veem a gente maquiada, assim, você vai conversar com a pessoa. A pessoa não conversa olhando pra você, conversa olhando pra sua maquiagem, assim. Muito engraçado. Mas é bonito. Todo mundo elogia, viu, gente? Vale a pena usar maquiagem. Ó, mais um pouquinho. Passa bem esse canto aqui, levanta. E vem mesclando. Azulado com o roxo, tá ficando lindo. Uma espalhadinha. Aqui, passei um pouquinho pra baixo, vamos tirar. Aí aqui também. Aí vamos pegar aquele pincelzinho de sombra pequeno de novo. Vamos passar ele assim, bem de pé, na sombra. E passar aqui embaixo do olho, ó. Fazer esse efeito do olho bem maquiado mesmo. Assim, esse aqui também. Pega e vem passando bem na raiz dos cílios, ó. Assim. Isso. Agora, pra ficar mais bonito, eu gosto de pegar o pincel de delineador, molhar o pincel, molha, e você vai pingando assim na sombra, ó. Até no meio aqui da sombra, fica meio que uma pastinha. Porque aí dá pra passar como delineador a própria sombra. Tem um monte de gente que quando eu passo fala, nossa, isso deve ser difícil de fazer e tal. E na verdade não é, gente. Você pega, ó, aqui já ficou. Dá pra ver que esse meio tá bem molhadinho, ó. Tá úmido. Aí você pega o pincel, passa assim, gira aí, fica bem coladinho. Puxa o cantinho do olho e vem passando a sombra molhada. Eu não sei se dá pra ver o efeito. Acho que dá. Que vai ficar com um delineador roxo. Na hora que ele seca, ele fica um roxo bem forte.
e dá um acabamento bonito na maquiagem, ó. Você disse que não sabe se... Passa assim. No outro também, aqui já tá secando, vou molhar mais um pouquinho. Aí você passa aqui. Quer saber quando é assim? Pincel, puxa o olho e vem passando o delineador roxo. Isso. Você sabe que eu só penso em você. Você diz que vive pensando em mim. Agora, eu vou usar duas máscaras hoje para cílios. Eu vou usar as duas no avô. Uma é a Curves e a outra é a Beautiful. Porque uma define melhor os cílios e a outra curva mais. Então, primeiro, eu vou passar aqui curva. Porque ela curva, mas ela dá uma ligeira grudadinha nos cílios. Ó. Eu gosto de passar fazendo assim, porque ajuda a não grudar os cílios demais. Senão fica aquelas tochas de cílios, eu parecendo olho de boneca. Pega e passa bem na raiz. Dá uma chapalhadinha assim no pincel, ó. Puxa e dá uma chapalhadinha no pincel. Eu sei lá que te dá, não quer meu calor. São Jorge, por favor, me empresta o dragão. Eu gosto de passar embaixo também, mas antes de passar embaixo, eu vou pegar um delineador aqui, um lápis, né? E vou fazer o cantinho do olho. Um esquema de cantinho até o meio. Aí o olho fica mais bonito ainda. Valoriza mais. Ó, cantinho até o meio. Ó, dá uma diferença legal. Aí vamos pegar a máscara de a Beautiful, que dá uma definição boa, e ela tem uma escovinha de pelinhos bem curtinhos. Quer saber, e ela vai despregando mesmo o cílio do outro, ó, deixa ver, e vira bastante. Você sabe que eu só penso bem, passa você. Sempre bem na raizinha do cílio. Essa aqui eu vou passar embaixo também. Passa embaixo. Se é assim, você tem que... A gente não dá pra passar rímel de boca fechada. Eu não consigo. Aí. Agora, pra fazer aquele efeito de sobrancelha recém-tirada, a gente pega um pincel de sombra, pega um branquinho, um branco fosco, e passa aqui na raiz. Só pra dar um acabamento. Eu levo a sério, no outro também. Mas você disfarça. Faz assim. Você me desabece, eu nessa dor. Aí. Agora eu vou pegar um blush. Hoje eu vou usar um blush que dá um efeito de bronze. Esse aqui chama Dai Luz Color. Número que? Número 14. Aí você pega um blush, passa o pincel, tira o excesso, dá umas batidinhas assim, tira o excesso, coloca um outro, e passa nesse cantinho aqui. Faz o biquinho pra passar no lugar certo. Aqui. Esse blush que dá o efeito bronzeado, você pode passar até um pouquinho assim no queixo, um pouquinho no nariz. Eu quero um, eu sei lá o que te dá, não. E pra finalizar, eu vou passar um gloss. Esse aqui também é da Venus. Vocês vão ver que eu tenho várias coisas dessa Venus, por ser um preço bem em conta e dar um efeito bonito. Esse aqui é o 23. Menos gloss eu tenho bastante da Venus. Agora a sombra. Voltei. Pessoal, campainha. Vou passar aqui. Gloss.
Tá vendo? Esse tangue é efeito metálico. Quase passei no dedo. Tem um gostinho, gostou? Chiclete. Isso, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado. Façam pedidos, façam respostas. Comentem. Tchau. Da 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 da